Ah, nunca gostei de comerciais mesmo. E agora, que fim levou o Red? Droga! Pior ideia do mundo! Mas que merda! Preciso admitir, meu irmão, você é excelente como isca. O quê? Funcionou, não foi? Achamos o covil do anjo condutor, agora vamos acabar com ele. Tá, você vem comigo ou não? Ah, eu vou tirar essa merda. E depois eu vou chorar até dormir. Deve ter um monte de coisas estranhas e pontudas lá embaixo. E isso, cara, é com você. Ai, meu... Não vá embora bravo. E... Era o seu plano. Ah,